Peraí. Meu foco não tá focando nela. Peraí, Tempos. Ô! Oxi! Não é ela. Não é a Amanda. Ela tá indo. Cuidado. Calma, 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 calma. Mano, por que ela tá chorando, velho? Não sei o que tem nada a ver. Não sei. Léo, cuidado, você mano. Vai por aí? Ô! Ô, Léo, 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 não vai não. Ei! Cuidado, mano. O que foi? Sério? Calma aí, calma aí. Tá aberto mesmo, tá tudo aberto. Tá acesa aí dentro? Não. Tá pra cá. Mano! Que susto! Que foi? Mano, que foi? O Dunga! Olha aqui embaixo! Mano! O que foi? Calma. Ah, mano! Foi vocês agora? Não. Porque eu parei pra olhar o mato ali, então não vi nada. Se vocês tem mexeram aqui. Ah, o Dunga, não vi! É, então. O Dunga, mano. Eu achei que era a janela aberta. Pô, lá no nosso quarto tá aceso, mano. Tem uma luz acesa lá em cima. Tá louco. Olha, sério? Ó, a porta tá aberta. Tá aceso, mano. Mano, invadiram aqui, mano. Como ela... Como apareceu tudo de novo? Não, a porta fechou. Essa porta fechou do nada. A porta fechou sozinha depois que a cabeça dele caiu. Sim. Que é isso? Nossa, a bolinha é a bolinha da árvore de Natal. Ué? Eles vão pagar pra vocês. Puxa! Mano, ela passou ali. Mano. Ela passou ali, mano. Passou, eu vi. Ela passou ali, velho. Hã? Eu filmei. Segurei. Eu acho que eu filmei também. Eu fiquei com mais mão que você vai, cara. Não, mano, não vai aí não, fi. Fechado. Não, não. Mano, deixa aí, você tá louco? Barulho lá dentro. Calma, calma, calma. Pera, aqui fica atrás. Deixa eu ver. Ó, a luz piscou. A luz piscou. E não é a gente aqui, ó. Onde é que eu pagar a luz aí, ó. Oxi. Amor, não. Calma. Aí a luz. A luz tá piscando pra cacete. Ai, não, você vai? Vai! O que? Mano, o que? Italo! Italo! Abre a porta! Ítalo! Caraca, não tá abrindo, mano! Não tá abrindo! Não tá abrindo, velho! E agora, mano? Mano, o que tá assando? Tenta abrir a porta, velho! Não dá, mano! Mano, tá arrastando os dois, eu acho, mano! Não dá! Ó, um pouquinho! Não vai. Ítalo! Ô, Ítalo! Ô, Ítalo! Você tá bem? Ele não responde! Ô, Lara! E não tem como dar volta por trás, mano. Ô, Lara! Mano, ninguém responde, velho. Mano, que merda. E agora, velho? O que a gente faz, mano? Não tem como atravessar por trás. Não tem como, mano. Ali não tem janela. Pode ir pra lá. Mano, e agora? Na moral, velho. Tô perdido. E aí, vamos fazer o quê? Mano, vamos ligar pra polícia, velho. Ô, mano. Abre aí! Não abre. Ela dá uma coisa pra frente, mas ela não abre, ó. Ela volta. Ó. Vamos falar aqui, ó. Mano, que bosta. Ô! Mano, que bosta é essa, velho? Mano, não tem como. Tem janela lá, velho. Eu acho que aquela lá não tem, mano. Sério? Aqui, mano. Se a gente dar a volta. Phelps vai morrer. Oxi. Mano, a gente tem que abrir. Que merda é essa, Phelps? Mano, foi vocês, foi vocês. Não foi? A gente vai ter que abrir pra fazer isso. Caralho. Eu juro. O que você viu? O Felps tá filmando, eu vi, mano. Dentro do salão. Deixa eu dar um zoom, deixa eu dar um zoom. Tem que pegar. Ah lá, lá, lá. Passou. Você pegou? Não sei se pegou, mas eu vi.
Tem alguma coisa lá dentro, mano. Tá, ali tá refletindo o negócio da luz, né? Essa janela tá suja pra caramba. Caraca, é foda pegar, mano. Mano, tava dentro do salão, eu vi. Eu vi! Na hora que você falou, eu vi. Vem pra cuidar a luz ali, não tá? Sim, mano. Vamos lá? Nem fudei. Mano, embaçado, velho. Mano, eu tô com medão, velho. Eu tô com medão. Eu vou lá. Medão. Não, vamos fazer o seguinte. Ah, mano. A gente pode até ir, porém cada um pega um bagulho. Pega aquele. Cadê aquele facão lá? Aí? Não sei. Acho que tá lá fora. Sabe o que fora. A galera falou? Que pode ser alguém zoando. Porém, mano, zoando durante o zoando. É, não é normal, não. Não é normal. Alguém querer zoar desse jeito, para. Se fosse só aquela vez lá que apareceu aqui ainda, até beleza, mas 4 dias seguidos galera, não tem então, como não. Tipo, zoar 4 dias seguidos, mano, isso é impossível. Impossível, mano. Sim. E tá literalmente todo mundo em choque, né? Todo mundo tá em choque porque... Caraca, tô arrepiado demais, mano. É, e aquela porta tá trancada. Por algum motivo, galera, depois daquele dia, sabe aquele dia que a porta bateu, que eu filmei? A porta emperrou. Na moral? Não tem ninguém aqui, mano. Não tem nada. Aqui dá meus quartos, não tem nada. Oh! O que foi? A luz acendeu. A luz acendeu. A luz acendeu. Verdade, velho. Galera. Mano, não. Mano, tem um bagulho na coberta. Tem alguém, tem, tem alguma coisa na coberta. O que é aquilo ali? Tem alguma coisa na coberta, mano. Mano. Tem alguém ali, velho. Mano, que é aquilo, velho? Mano, o Dunga tá ali, mano. Na moral, velho. Mano. O Dunga tá ali, mano. O Dunga tá ali. O Dunga tá ali, ó. Mano, embora, velho. Mano, cara, ele não tá ali. Ei! Mano, então. Então. Mano. Caraca, viado. Embora, vamos sair fora. Vambora. Mano, eu tô correndo! Ai, mano! Ai! Caraca, velho! Ai, tá virando!